Pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um vídeo. O vídeo de hoje vamos fazer um teste slime de ativador de sabão em pó e água. É isso mesmo que você ouviu. Nesse slime vamos precisar de cola. Estou usando a cola pira, de água normal da torneira, alguma coisa para mexer, sabão em pó e o recipiente, tá bom? E vamos lá. O sabão em pó não pode ser enrolado. Eu vou transferir o sabão em pó pra dentro, tá bom? Pra dentro da água. E olha a dica, não vou, se eu quiser botar tudo, eu posso botar. É sabão em pó normal e a marca é Umo. Eu vou botar tudo. Prontinho. Vamos ficar mexendo até não ter mais nenhum carocinho de sabão em pó. Quando eu mexer muito, depois eu volto, tá bom? Tá aqui, depois de eu ter mexido muito, eu deixei aqui. Eu mexi muito, eu dissolvi só um pouquinho, tá bom? Aqui, peraí. Tirar o sabão de pó aqui de dentro. Vou adicionar minha cola. Como é só um teste, eu não vou botar muita, né? Não usa cola escolar. Comprou especialmente pra fazer slime, tá bom? Eita! Gente do céu. Olha o estado. Quando eu limpar isso daqui, eu volto. Voltei. Olha aqui, eu botei. Não sei se tá dando pra vocês verem bem, ó. Vou mexer. Olha. Essa cola não é pra fazer slime, porque ela é uma cola assim... cola branca normal, cola escolar. E eu vou adicionar um pouco do nosso ativador e vai dar uma consistência super boa. Botei, eu vou adicionando aos poucos. E vamos mexer. Ah, gente, será que vai dar certo? Estou super ansiosa. Gente, tá dando uma consistência super boa. Olha isso daqui. Galera, olha isso. Olha isso. Olha. Vocês não podem estar... Ah, você não tá dando consistência nenhuma. Gente... tá dando consistência, sim, ó. Eu vou adicionando aos poucos, tá bom? Não adiciona muito, não. Olha, olha, olha. Diz aí se não tá virando slime. Ó, e eu não adicionei corante. Corante é opcional, tá bom? Por que você não adiciona corante primeiro? Porque eu não tô nem aí com 15. Ah, não tem dinheiro pra comprar um corante. Gente, eu não tô nem aí. E segundo, porque o sabão em pó, ele é azul e ele já tem uma cor, né? E minha slime está azul. Vocês não podem ver, mas ela está azul. Um azul bem fraquinho, mas ela está. Né? Olha aqui, vamos mexer mais. E olha, essa consistência aqui, ela já tá boa. O suficiente pra mim mexer nela. Mas agora não. Vocês têm que ter cuidado pra ela não ficar dura, tá bom? Cuidado, muito cuidado, porque quanto mais mole você pegar ela, melhor. Mas só na consistência que já tem pra pegar ela. Eu não adiciono nenhum slime
Eu não adiciono bórax, não adiciono água boricada, não adiciono bicarbonato de sódio. Gente, vou tirar ela do recipiente, ó, e depois eu volto. Deixa eu tirar ela do recipiente, ela está um pouco grudenta, né? Mas depois esse efeito de grudenta dela passa, tá bom? É só por um tempo. Depois vamos fazer clique, bolha. Bolha eu não sei fazer, por isso que a gente não vai fazer. E eu vou ver também se ela faz. Olha, gente, que legal. Não, você adicionou alguma coisa. Gente, eu não adicionei nada, tá bom? A única coisa que eu adicionei foi a cola, água e o sabão em pó. Só isso. E fala assim, se funciona com sabão em pó e água, eu vou botar só o sabão em pó. Não bota não, você vai estragar a sua cola, você vai perder tempo. Porque não vai funcionar. Então, vou adicionar só mais um pouquinho de nosso ativador, né? E eu vou voltar com ela melhor, tá bom? Voltei. E voltei com ela boa, bem melhor. Gente, ela tá bem legal. Eu achei, não sei vocês, né? E, como vocês podem ver, ela não ficou branca porque o ativador era azul. E agora vamos lá para as categorias. Vamos pro clique. Ela não faz o clique muito bem porque ela é pequena. Vamos ver se ela estica, né?